Samswald, em Emmental, no ano 1251. Não tão depressa. Rápido. Não fala o nome de Deus em vão na minha casa. Fica comigo. Maldito seja! Empurra! Já está quase saindo. Aranha Negra, baseado no romance de Jeremias Gotthelf. Versão brasileira Lex. Você tem a força necessária. Amanhã eu volto. Obrigada. É uma menina. Quanto é? Quanto você puder pagar. Toma. Pra fora. A Kate seria normal se uma parteira tivesse ajudado.
Christine. Maria. O bebê da Anne Grumbauá estava do lado. Quase que eu não cheguei a tempo. Mas os dois estão bem. Você vai ficar? Pelo período pós-parto. Há quanto tempo você sabe? É tão óbvio assim? Isso é tudo? Que bom. Pai. Ela salvou a Anne e o bebê dela. Você traz as crianças ao mundo? O Senhor Deus traz as crianças ao mundo. Eu só o ajudo um pouco. Fique aqui. Eu vou voltar. Pelo menos quando for a sua hora. Não. Fique então. Por que você não encontra o marido? Você não vai ter que ficar vagando sem um lar. Eu gosto de tudo como está. As mulheres precisam muito de mim, não só em Samiswald. Um dia vai ser tarde demais. Ninguém quer uma mulher velha. Eu ainda sou mais nova que você. É, por algumas badaladas. Bênção do castelo. Maria, eu preciso olhar o fogo.
unicórnios. Quem é essa? Seus estúpidos, tomem cuidado. Saia daqui. Andem logo, tirem ela da sujeira. Tropeçando à vista da primeira moça atraente. Vamos, sigam em frente. Em frente. Mas que bando de idiotas. A Ordem Teutônica construiu este castelo para proteger o cristianismo, para proteger os enfermos e os peregrinos e para proteger os camponeses de Samsvold. Este é o cerne do cristianismo ocidental e o nosso novo castelo resistirá a qualquer ataque quando o inimigo vier. Como se algum inimigo fosse nos encontrar aqui. Em Samsvald. No fim do mundo. Se pelo menos tivesse uma bela bunda. Padre. Peça à Virgem que abençoe o nosso novo castelo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 Omnipotente Deus, omnipotente Pater misericordiarum, vive filium tuum contra creasti, et ipsum regni, cui fundamentum firmissimum stabilisti, concede credulos Sombra. Precisamos de sombra. Sombra. Precisamos de uma estrada com sombra. Lá. E lá. Uma majestosa estrada de árvores. Uma estrada com sombra. Já podem começar amanhã. Comandante, se o senhor me permite, nós já perdemos duas colheitas para poder construir esse castelo para o senhor. Você sabe que os homens das cruzadas estão lá fora sendo massacrados, não sabe? Eu imploro o senhor, não faça a gente trabalhar de novo até depois da próxima colheita. Naquela época, na Polônia, quando escapamos carregando nada, além das nossas vidas, nós agradecemos ao Senhor Todo-Poderoso. Por isso, nós defendemos o cristianismo do diabo que empalou as nossas cabeças em estacas. E pelo quê? Pelo quê? Pelo quê eles foram abatidos? Eu quero 100 árvores. Com galhos da raiz da copa. Desenterrem e tragam de mim. Vocês têm 30 dias. É melhor começarem agora. Ou esses campos serão embebidos com o sangue de vocês. Os cães estão com fome.
Eu não vejo outra solução. Os nossos estoques se esgotaram. Se não fizermos a colheita no outono... Só pode continuar. Escutem! Ei, vocês! Silêncio! Silêncio! Nós estamos perdidos. Está fazendo o que aqui? Isso diz respeito a nós, mulheres, também. Vocês sabem do que o comandante é capaz. Quem apoia a minha proposta? Estamos mortos de todo jeito. Vamos atacar esses bastardos. Não temos chances contra eles. Sem árvores maduras. Trazidas de Minenberg. É impossível. Não podemos fazer isso. Então dá para atacar com forquilhas? Quem tem coragem para isso? Fica fora disso. Você age como se estivesse sozinho no mundo. Os que são a favor de batalhar, levantem as mãos. Começamos a trabalhar amanhã. Como podem ser tão covardes? Olha só. O que é essa conferência pitoresca acontecendo no meio da floresta? Não é da sua conta. Parece que é uma discussão secreta. O que você quer? Eu? Eu só estou a caminho de Milão. Foi então que me encontrei com um monte de camponeses... que não parecem nada felizes. Talvez eu possa ajudar. Se puder transportar árvores. Já chega! Mas que coincidência engraçada. Eu sou carroceiro e transportador. Construo carretas de um tipo que vocês nunca viram. Ele é só um grande falador. Vai transportar árvores já desenvolvidas para o castelo. É claro! Eu vou fazer uma oferta para vocês. Eu sou um homem que completa o trabalho por uma recompensa adequada. Vocês só vão ter que desenterrar as árvores e colocá-las onde começa a inclinação. E eu vou transportá-las para vocês. Onde começa a inclinação. Eu já estou atrasado. Então, vocês vão querer me dar o emprego ou não? Como vai conseguir fazer isso? Isso é conversa fiada. Esse homem nunca sujou as mãos trabalhando. O que alguém como você sabe sobre trabalho de verdade? É uma carroça bem estranha essa que você tem aqui. Nunca vi nada parecido. Você não vai conseguir com isso. Vocês estão rindo dele ou da filha estúpida dele? Siga seu rumo, seu estranho. Em 3 dias, me encontrarão aqui de novo. Não precisamos da sua ajuda. Por que você não está dormindo? E como eu poderia dormir? A aldeia está à beira da ruína. Você é igual à sua mãe. Igualzinho a ela. Tem mais coragem do que os outros. Mas isso não faz bem pra gente. Trabalhar até a morte não vai satisfazer aquele tirano. A gente ainda nem começou. Siga o seu caminho. Não tem necessidade de você também perecer aqui. Eu vou ficar. Vai para a cama. Pai, por favor, me fale dela. Acha que eu não poderia ter usado a sua mãe ao meu lado para me ajudar? Ela está morta por sua causa. Vai pra lá. Precisamos de mais gente lá.
Pega a corda. Vamos. Continuem cavando. Vocês também. Agora saiu da frente. Deixam-se. É a primeira de 100. Você vai para lá. Sem o pai, estamos perdidos. Vou cuidar da gente. E agora? A gente conserta o que está quebrado e segue em frente. A tarefa é muito difícil. Sem o ancião da aldeia, eles perderam todo o ânimo. Por quê? Eu estava com calor naquele dia. Os camponeses são seus protegidos. Lembre-se das regras e da ordem. Nós construímos um castelo para protegê-los. Não, você construiu um monumento a si mesmo. O que mais você quer? Imagina só, uma centena de árvores criando sombra para a estrada. Magnífico! Um monumento para toda a eternidade. Todos nós não desejamos ser imortais. Todas as almas são imortais. A questão é quem a alma vai pertencer quando isso acabar. Ainda não acabamos aqui. Padre Simo. Eu vou fazer Samsvald se tornar o condado mais glorioso do Sacro Império Romano. É o terceiro dia e não tem nenhuma árvore na colina. Ei! Estamos fazendo tudo o que podemos. Já não basta que meu pai tenha morrido? Vitor, chega! Vadia suja. Faça com que as coisas progridam aqui. Mastigue até virar uma polpa.
Não engole. Agora coloque na ferida. Se recomponha, maldição! O seu pai deveria ter escutado o carroceiro. Talvez ele pudesse ter ajudado a gente. Ele parecia bem sinistro para mim. Talvez com a carroça dele. Talvez tivéssemos salvado. Não precisa ter medo, Christine. Se as coisas estão como aparentam, você precisa da minha ajuda. Eu sinto muito pelo seu pai. Eu tenho certeza de que ele era um líder sensato. Mas ele estava errado em relação a uma coisa. E você não pode fazer nada sobre isso. Sobre o quê? Uma parteira estúpida. Ela te ignorou quando a sua irmã nasceu. E de repente... tinha mais uma criança. Gêmeas. Então o infortúnio veio. Se eu não tivesse nascido, minha mãe estaria viva. Várias vezes eu desejei ter morrido e que ela tivesse vivido. Não. E é por isso que agora... você deve salvar vidas. E tudo que você precisa é a coragem para me incumbir dessa tarefa. Eu não sei. Esse é o seu destino, Christine. Foi por isso que ela morreu. Mas você, você está viva. Não, você está... eu sei quem você é. Eu sei o que você quer. Uma criança não batizada. Primeiro, essas árvores precisam ir lá para cima. 4, 6, 8, 16... 20 cargas. Eu até vou plantá-las como um serviço extra. Certo. Nós temos um acordo. Dentro de um mês estará terminado. Agora vamos selar com um beijo. Agora vamos selar com um beijo. Onde estava? Lá fora. Lá fora? Eu sonhei coisas malucas. A minha cabeça está latejando. Eu me sinto tão estranha. Minha visão está muito clara. Eu estou quente. Eu estou com febre. Sente.
Tem um vento quente soprando. O que vamos fazer sem o pai? Vai ficar tudo bem. Eu tô certa disso. Agora só Deus pode nos ajudar. Eu vou animar os homens. Levarei comida para eles. Me ajuda. O Jacob diz que o pai estava errado em mandar o estranho embora. Ele estava certo, não acha? Por que não conta ao Jacob sobre a criança? Ele já deve ter notado. Pelo menos é algo para se alegrar. Eu não quero. Pensei que fosse perder antes que percebesse. O bebê não é dele. De quem é, então? Por mim, pode morrer logo. Você vai explodir, Conrad. As duas que desenterramos sumiram. Assim, do nada. Foi como se a árvore tivesse se cavado sozinha. Foi ele? Uhum. Ele está transportando para o castelo. Ele está plantando também. Muito bom. É. Oi, oi! As árvores, elas foram plantadas, como se sempre estivessem lá. Pensei que aqueles camponeses idiotas fossem conseguir.
Tem mais de 20 árvores. É, e é só o décimo dia. Se eles continuarem com esse trabalho louvável, talvez a gente possa encomendar uma ponte levadiça também. Sim. É muito mais agradável mijar numa estrada com sombra como essa. Quando nos mudamos para cá? Quando os mongóis vierem. E quando será isso? Nunca. Ah. Isso é um mausoléu. Banido pela ordem sagrada. Este é o túmulo dele. O Papa não vai enviá-lo para Jerusalém. Da próxima vez você vai me matar, não é? Mas eu não tenho medo de você. Para conhecer o medo, é preciso ter sangue nas veias. Quantas vezes eu preciso dizer? Você tem que prender quando o vento sul sopra. É só o vento? O que mais poderia ser? É. Vai pra cama. Vai! Você quer me dizer alguma coisa, Santa Virgem? Que ela não consegue dormir. O que está fazendo aqui? Na calada da noite? Pesadelos, padre. Toda maldita noite, os pesadelos. Eu vou ouvir a sua confissão. Quando morremos, o que acontece? O que acontece depois? Me diga. Nós vamos para casa. Nu saí do ventre da minha mãe. Nu voltarei para lá. O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito. Não, para com isso. Digo, o que acontece depois disso? Com a alma. Liberte-se de seus pecados, comandante. Ele está lá dentro acertando as contas. O Todo-Poderoso. Se você deu sua vida à ordem, você está em boas condições com ele, não está? Confesse. Você está certo, padre. Vamos esperar até que o vento passe.
Ninguém acreditava que conseguiríamos. A gente precisa falar sobre isso. O quê? A recompensa dele. Recompensa? Precisamos decidir o que fazer quando ele exigir a recompensa. Ah, ele. Deixa ele vir. Ninguém pode nos intimidar. Ninguém. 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 Christine, todos nós queremos te agradecer. Sem você, estaríamos mortos. Aqui. Aproveite o vinho. Colham a colheita. Encham os espigueiros para o inverno e eu vou abrir mão do dízimo por 3 anos. Um brinde a Christine! Carroceiro? Por que você não me contou? Christine! Christine! Tá na hora! Já começou! Depressa! Isso, muito bem. Muito bem. Os pontos vão cicatrizar em breve. Sim, pequenino. Tá tudo bem. Entrega o menino pra ele. Me mostra meu filho. Dá ele pra mim. O que está fazendo? Entrega o menino para ele! Eu tenho algo aqui. Não. Só tem uma pequena marca. Tá queimando. Desde quando está assim?
Eu não sei. A criança nasceu. Eu ia entregar para o pai dele. Mas eu tinha que segurar firme. Eu tinha que levar o bebê comigo. Então, começou uma dor repentina. E começou a queimar. A queimar. E queimar. Vá falar com o padre. Por que falar com o padre? Tem que contar para ele. O quê? O que eu tenho que contar? Confessa. Confessa sobre o estranho. Eu não posso! Que Deus eleve o seu coração e lhe conceda a verdadeira compreensão dos teus pecados e de sua misericórdia. Amém. Descarregue sua alma. Sempre encontrará misericórdia nesta casa. Padre, o estranho, o carroceiro, ele voltou. Ele prometeu transportar e plantar as árvores em um mês. Eu tô tão assustada de ter sido um erro. Ele me deu um beijo. Satanás! Ele é um homem. Aquele era o diabo encarnado. Christine, você fez um pacto com o diabo. Mas eu pensei... Como pôde fazer isso? Todos estavam tão desesperados. O mal sempre esteve ao seu lado. Eu senti isso no seu batizado. Como você resistiria? Eu só queria ajudar. E nós enterramos a sua mãe naquele mesmo dia. E agora? E agora? Agora ele exige a recompensa dele. Uma criança não batizada. Ele não vai conseguir. O poder do maligno é forte. E aqueles que sucumbem a ele são fracos. Padre... Por favor, me ajuda. Vá. Vá e ore. Eu vou proteger as crianças. Mas você nunca mais deve pisar na minha igreja. Nunca mais. Todos vocês sabem quem plantou as árvores para nós. Vamos negociar com ele. Agora nós vamos oferecer a ele outra recompensa. E quem foi que disse que ele quer a recompensa? Isso mesmo. A gente nunca viu ele. Não. Onde ele está?
Longe, deve estar bem longe. Onde é que ele está? De todo jeito, o que foi que ele fez? Nós é que fizemos todo o trabalho. Esse homem é coisa da sua imaginação. Aqui, olha. Eu assumi sobre mim por você. Por você, por você e por você. Eu não tenho nada. Viu? Não. Mas alguém aí tem essa marca? Hã? Não. É isso mesmo. Foi você que fez o pacto com o diabo, não a gente. O pacto salvou todos vocês. Isso é problema seu. Agora para de incomodar todo mundo com isso. Dá o fora daqui. Sai daqui. Anda, vai embora. Bruxa maldita. Isso mesmo, vamos, dá o fora daqui. O que você teria feito? Eu não teria prometido nada para aquele estranho. Claro, você não. E você deixou ele te beijar. Você deveria ter reconhecido o diabo quando viu. O pai ficaria desapontado com você. Ele sempre ficou, desde o dia que nasci. Tia! A gente pode ver a marca? É, mostra. Me deixem. Pra gente. Por favor, mostra pra gente, por favor. Tudo bem. Vem aqui. Corre! Sai do meu caminho. A fazenda é nossa. Você pode ficar com o celeiro. Você nunca foi bem-vinda aqui. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e não nos deixeis cair em tentação. Maria, tem alguma coisa acontecendo comigo. Maria, me promete uma coisa. O quê?
Se uma mulher entrar em trabalho de parto, você deve trancar as portas. Me promete. Exercício de Deus vivo, de Deus vivo, de Deus santo, de Deus terra, de Deus humano e guia expropriado. Vai embora! Vai embora!
uma aqui também. Ah, elas nos livram dos mosquitos. Nos livram dos mosquitos. Mas tem centenas delas por aí. Elas só atacam animais, Hans. O que querem? Vossa Senhoria, precisamos da sua ajuda. Separem os animais saudáveis dos infernos. Queimem os cadáveres. Matem todas as aranhas malditas que encontrarem. Mate uma e outras 100 aparecem no lugar. Então fumiguem os celeiros! Me deixa passar! Isso não vai adiantar nada. Padre? O que está acontecendo? É trabalho do submundo. Eles plantaram as árvores com a ajuda de Satanás. Mas que bobagem é essa? Ele era o único que conseguiria cumprir tal tarefa. Isso é verdade? Eu perguntei se isso é verdade. Por que vieram até mim? Nós somos camponeses. Vocês são cavaleiros de Deus. Cavaleiros de Deus? Para cada cabeça de gado que perderem, vão pagar em dobro. Uma ovelha custa 2 ovelhas. Vão me pagar 2 bois por cada boi. O diabo, não é? Um visitante estimado, o diabo em pessoa. E então, não somos tão irrelevantes no final das contas. O que vamos fazer, padre? Enquanto eu viver, você não vai conseguir uma criança de nós. Eu juro. Nunca! Onde você está? Apareça! Um grande sinal apareceu no céu. Uma mulher vestida com o sol, com a lua sob os seus pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Carroceiro! Apareça! Ela estava grávida e gritava com dores quando estava prestes a dar à luz. Então outro sinal apareceu no céu. Um enorme dragão vermelho com 7 cabeças e 10 chifres. Isso tem que parar. Leve a minha alma. Leve a mim! O dragão ficou na frente da mulher, que estava para dar à luz, para devorar o filho dela no momento em que nascesse. Então estourou a guerra no paraíso. Miguel e seus anjos lutaram contra o dragão. Então, o grande dragão foi arremessado para baixo. Ele é chamado de Diabo ou Satanás. E lidera o mundo inteiro. Ei! Sai! Sai de perto! O que é? Eu tenho que destruir isso. O que você quer? Queimar tudo. A estrada sombreada, o castelo todo. O que você está dizendo? A gente não devia ter permitido isso. Você... foi você que permitiu. Você! Devemos expulsar os cavaleiros, matá-los. Ou vamos morrer todos. Vocês não têm escolha. Você trouxe a praga sobre nós. Você colocou as aranhas contra nós. Você é a culpada. Calma. Deixa que ela faça algo para isso parar. Como? É. Como?
Você fez o pacto. Você, Christine. Agora todos temos que pagar com a vida? Vocês todos queriam isso. Vai! Vai embora! Vocês queriam! Sai! Vai. Todos vocês! Vai! Todos vocês! Sai daqui! Vai embora! Vamos na floresta! Anda logo! Onde ela tá? A gente não sabe. É verdade que ela invocou o diabo? Sim, é verdade. A Virgem Maria caiu na lama por causa dela. E lá embaixo, onde desenterramos as árvores, o pai dela morreu. Culpa dela também. Ela seduziu meu marido. Ela é culpada pela morte da minha mãe. Tragam ela pra mim. Dragão viva. Eu tenho que trabalhar. Onde ela está? Onde ela está? Me fala onde está a maldita da sua irmã. Vocês queriam isso. Todos. Você quer que a gente morra, é? Eu só quero proteger nosso filho. Eu não deveria ter me casado com você. E quanto ao nosso filho? Ele não é seu filho. De quem é? De quem é? Christine. Jacob. Você falou pra ele? Eu nunca vou te abandonar. Nunca. Elas se foram. As aranhas continuam aparecendo. Eu não cumpri a minha palavra. Os cavaleiros estão te procurando. Você deve ir para longe daqui. Eu posso. Tá tudo bem. É estranho. O que é estranho? Que eu gosto de sentir isso. Você acha que eu posso gostar disso? A culpa não é da criança. Com fome? Não! Não! Jacob! Não! Não! Jacob! Quieta! Não! Jacob! Pra fora! Thank you.
Onde está a marca que todos falam? Ela se foi desde que as aranhas apareceram. Você diz para as aranhas o que fazer? Então foi aqui que ele te beijou. Ele se parece com um homem? Como ele fez aquilo com as árvores? Eu não sei. Só ele sabe dizer. Ele deve falar com você. O que ele diz? Ele está aqui? Ele está aqui. Faça isso parar agora. Eu estou te ordenando. Você trouxe o diabo para a nossa vila. Por que não dá logo uma criança para ele? Tudo já teria acabado. Você ajuda trazendo todo tipo de picalho para o mundo. Quem vai ter o próximo? A minha irmã. A sua irmã Maria? O filho é seu. Isso não faz sentido. Você não sabe que fazemos um voto. O filho é seu. Ainda bem que nós tivemos essa conversa. Matem ela. Não. Eu tô avisando. Isso não vai resolver. Eu conheço uma solução melhor. E qual é? Ela tá possuída. Eu consigo lidar com demônios menores, mas isso vai além dos meus poderes, porque é um demônio de alto escalão. O próprio Satanás que possuiu ela. Mateus 10, 8. Curai os enfermos, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. Carregar a pedra para onde está a Santíssima Virgem. Ela deve ter feito. Essa será sua salvação, se assim você conseguir. Padre, por favor. Puxa, continua. Em frente, puxa, continua. Vai!
Tá em frente. Puxa, continua. Aguenta firme. Você está quase lá. É um milagre. Todos nós, juntos, pusemos fim ao mal. E o seu milagre, Virgem Santíssima, salvou a todos nós. Vocês não eram bons o suficiente. Vocês não valem o incômodo. Nenhum de vocês vale o incômodo. Vem aqui. Nenhum de vocês. E você vai acabar com isso agora. Maldito seja, Hans. Você deveria ser enforcado. Você pode ficar aqui. E o Jacob? Apenas deixe ele tentar. Ainda não acabou, Maria. Ele está me segurando. Tem outro jeito? Não. Crianças nascem o tempo todo e metade morrem de todo jeito. O que é um pirralho em comparação a uma aldeia inteira? Sim,
Bom, pessoal, quem vai oferecer uma criança? A Maria é a próxima. Christine! Christine, eu preciso de ajuda! Christine! Você não pode fazer isso. Você não pode. Eu não quero que você o entregue para ele. O meu filho, você não... Eu não. Mas pode ser mais forte do que eu. Ele não está mais em você. Mas ele ainda não recebeu a recompensa dele. Todas as árvores ainda estão de pé. Isso é da nossa mãe. Vai te dar forças. Sendo mais rápido do que eu pensei. Por que tá me olhando assim? Não me olhe assim, por favor. Eu não vou tirá-lo de você. Eu não vou tirá-lo de você. Não me olhe assim, por favor. Eu não vou tirá-lo de você. Eu não vou tirá-lo de você. Perdoai-me, Santa Maria, Mãe de Deus, mas deveis encontrar outro pastor.
Jacob? Não. Não. Você não pode fazer isso. Me entregue ele. Você não pode. Ele é meu filho. Mas não é meu, Vadia. Não! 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 Me devolve! Fique feliz por se livrar do bastardo. Me dá meu filho. Me dá meu filho. Vamos. Jacob! Não! Não! Jacob! O que é? É um menino? Bom, não tá. Nós conseguimos. É um menino. Ah, muito bom. Bom trabalho. Vamos. Muito bom. Bem. Vamos. Uhum. Estão fazendo aqui? Nós queremos rezar juntos. Vamos estar seguros na igreja. Boas notícias, comandante. Eles finalmente estão dispostos a pagar o preço. Conseguiram uma criança? A recompensa do diabo. É filho de quem? Da Maria, a irmã da parteira. É um menino. É. E que rapagão ele é. Stoffer. De repente, ele tem carinho por crianças. Essa criança. O pirralho é um bastardo. Isso vai acabar com a praga. Será que vai acabar? É o que podemos presumir, sim.
Fechem os olhos e orem. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventri tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, nunc et in hora mortis nostre. Jacob, larga ele aí. Para! Isso. Fique aí onde está. Se você o entregar para ele, vai ser só o começo. Você vai ter que dar outro quando o granizo destruir a colheita. Ah. E outro quando a próxima praga vier. Vai Sim. embora. A gente quer viver. Como vão sacrificar uma criança para isso? Sai daqui! Vamos sair daqui, agora! Christine, que alegria poder te ver. Agora me entrega a criança. Tínhamos um acordo, Christine. Entrega para ele agora. Vocês ficarão livres. Todos vocês ficarão livres. Christine? Me entrega, criança. Não! Christine. Eu te batizo. Eu te batizo. Eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Christine?
Satanás! Quando o inimigo vier, nos mudamos. Suas palavras, Thanks. O que você está fazendo? É, eu vou pegar lenha. Vem para dentro. Eu já volto. Tudo trancado. Nem as moscas conseguem entrar. Me tragam o falcão e sele o meu cavalo. Aonde você vai, Victor? Eu não vou me esconder aqui como um covarde. O portão não será aberto. O portão não será aberto! Você. Quando isso aconteceu? Eu perguntei quando isso aconteceu. Me deixa uma coisa dessas viver. Anya. Aí. O quê? Aí. O que tem aqui? Anya. Q
Quanto tempo durará os nossos suprimentos? Onde você está? Apareça. Apareça. Isso. Eu sei. Eu sei que sou o culpado. Quer que eu me arrependa? Quer que eu me arrependa, é? Eu me arrependo. Agora me mata. E faça isso acabar. Faz tempo que quero morrer. Me faça morrer. Faça isso rápido. Você quer nos matar? Christine. Por que você não continua? Pode continuar. Aqui é o seu lugar. Pode entrar. Entra. Entre e pegue suas coisas. Ah.
Já acabou? Já. E onde está a aranha? Estamos livres dela. Mas nunca devemos esquecer o que aconteceu. Olha, é a Kate. E agora? Conserta o que está quebrado. Conserta o que está quebrado. E seguimos em frente. E seguimos em frente. Just swim.